tem seu tempo. Nada acontece em vão. Deus criou o mundo nesta dimensão. Há um tempo pra louvar, pra glorificar Deus, o Criador. Seu amor grande será para sempre. Deus criou o homem nesta dimensão. Quem nasce em vão. Há um tempo pra gerar, pra glorificar. Tempo de nascer e morrer, e o céu virá. Depois disso, quem crê diga amém, amém? Deus nos dá um tempo e não faz isso em vão. Não. Porque Jesus Cristo é a salvação pra mim e pra você. Há um tempo pra louvar, tempo para achar, tempo para crer no poder libertador de Jesus Cristo. We'll be right back.
Amém. Glória a Deus. Essa alegria de Jesus.